Olá, boa noite. Mais uma quinta-feira, começando aqui com Vale Ver Esporte, né? Diretamente aqui do prédio Lindworth Center em Pindamonhangaba, levando até você informações sobre o que aconteceu de esporte, principalmente com relação às equipes que vêm jogando e disputando seus campeonatos. Quero agradecer mais uma vez a presença daqueles que nos acompanham, né, via internet, Facebook, e estão sempre aí nos apoiando com muita simplicidade nosso programa para levar até vocês algumas informações. Então, desde já agradecemos aí a participação dos internautas, né, que todas as quintas-feiras, hoje começando um pouquinho atrasado o nosso programa, pedimos até desculpa. Mas houve algum imprevisto aí e a gente está aqui pronto para passar algumas informações. Informações Copa Libertadores, Champions League, a Sul-Americana e Campeonato Brasileiro, né? Mas vamos aí dizer que o campeonato da cidade de Pindamonhangaba continua, né? Só que esse final de semana vai haver um período aí de paralisação devido às eleições, né? As eleições para presidente, e um momento muito importante para o nosso país, né? E aqueles que gostam de esporte, gostam da prática esportiva, né? Também deve botar com bons olhos, né? Com boa vontade, não deixar de votar, porque tudo influi, né? Desde lá de cima até a gente aqui pequenino aqui embaixo. Com relação à política, né? Na educação, no esporte, na segurança, no trabalho, no comércio, na exportação, na importação, no queda e a subida do dólar aí, que influi no nosso dia a dia. E a gente, com muito carinho, né? Muita responsabilidade, nós temos que cumprir com o nosso dever, né? De cidadão nesse domingo, dia 28. E votar lá para presidente, e tomara que as pessoas votem lá com, né, com consciência tranquila, né, pronta para mudar esse Brasil aqui que tanto feito pelas pessoas, principalmente da uma classe mais carente, né, de um médico, de um professor, de um lazer. E até mesmo de alimentação. Então nós vamos ter aí a votação no próximo domingo, né? E algumas partidas talvez sejam aí adiadas, né? E prorrogadas aí para o próximo domingo. Mas hoje nós temos algumas coisinhas aqui para falar, né? Sobre o futebol. E dentre eles, né? Que a gente não podia o toque, né? Foi a grande decepção dos palmeirenses na noite de ontem, com relação à Copa Libertadores da América, onde o Palmeiras foi lá visitar o Boca Juniors, né, da Argentina, e se sofreu aí a sua derrota aí, fazendo jus aí à equipe adversária, um resultado que mudou no segundo tempo, né? Uns 38 minutos do segundo tempo ainda estava 0-0 essa partida. Eu tenho que admitir que eu até dei uma dormida no primeiro tempo, porque estava um jogo muito feio, né? Um jogo muito truncado, Palmeiras sem criatividade e vontade de fazer o gol e decidir partida, talvez pensando na partida de volta. Palmeiras ficou aí recuado, né? Tocando bola ali, valorizando a posse de bola. E não atingindo lá a meta do arqueiro do Boca Juniors. A Bombonera lotado, né? Muito bonita a festa. Tive a oportunidade já de assistir jogos lá na Bombonera e é de arrepiar, da gente sentir assim, dentro de campo com os jogadores. E a torcida do Boca Juniors, ela é muito. A torcida argentina, ela é muito empolgante, né? Ela força mesmo o brilho dos jogadores. A gente vê até que quando você percebeu, o Boca Juniors tá mal, tá na meia colocação ali na tabela do Campeonato Argentino. E ontem
virou aí um belo de um adversário do Palmeiras, uma equipe de grandes valores, né, equipe do Palmeiras, e foi lá e sentiu a dificuldade. E em outubro, né, outubro, meses atrás, o Palmeiras esteve lá no, na Bombonera e acabou vencendo a equipe do Boca Juniors. E ontem foi um pouco diferente, né? Eu acho que a partida do Palmeiras não foi muito bem. O Borja não estava bem, não sei porque também estava lá em campo, um jogador que foi contratado porque gosta dessa competição. As duas competições aí anteriores aí, ele se destacou na equipe dele e acabou sendo contratado pelo Palmeiras. E agora a gente vê aí a equipe do Palmeiras aí, somente ali o Dudu sumiu, né? O Felipe Melo fazendo a sua vez ali. E por infelicidade, o gol do Boca Juniors, né? O primeiro gol do Boca Juniors já no segundo tempo, foi infelizmente por parte da equipe do Palmeiras, foi o Felipe Melo que acabou fazendo uma falta, que originou numa bela de uma cobrança de uma falta, ao qual o goleiro, né, fez uma belíssima defesa e saiu para escanteio. E aí, na cobrança de escanteio, o Benedito, né, São Benedito, né, hoje é dia do Frei Galvão, mas ontem foi do São Benedito, lá da Argentina, um jogador que estava já sendo cotado até para a seleção argentina, foi chamado para a seleção argentina, porém se machucou, né? E ele está voltando agora, estava no banco de reserva e entrou e decidiu o jogo. Decidiu o jogo em uma cabeçada, goleiro do Palmeiras, e fez um golaço, né? Aos 38 minutos do segundo tempo, já dando uma ducha de água fria na equipe do Palmeiras, que já estava contente com o resultado de 0-0. E coincidentemente, né, num lançamento muito bem feito pelos jogadores do Boca Juniors, chegou no ataque do lado direito, foi tocada a bola no meio pro Benedito, que num lance assim de muita categoria conseguiu deixar o jogador, acho que o Juan do Palmeiras, a procurar o Fantasminha, porque ele fez um giro contrário, né, porque o jogador puxou uma bola puxada como se fosse uma jogada, dando um chute, foi muito feliz no chute, vencendo pela segunda vez o goleiro do Palmeiras. E a equipe do Boca Juniors muito muito forte, né? E a gente acredita numa virada do Palmeiras, né? Todo mundo sabe que não é meu time preferido, mas a gente torce para a equipe brasileira. E na próxima semana, já que o Palmeiras vai ter um jogo de grande importância aí também no sábado, né, contra a equipe do Flamengo, lá no Rio de Janeiro, às 19 horas, lá no Rio de Janeiro, e eu não tenho assim muita certeza como é que vai jogar a equipe do Palmeiras, uma vez que também se preocupa com o Campeonato Brasileiro. E que fará o Felipão diante de uma situação dessa? Poupar os jogadores, entrar com uma equipe mista para enfrentar o Flamengo, que é uma grande equipe, né? E passar por um outro vexame aí, até mesmo desmoralizar os seus jogadores. Então é um problemão aí, é um bicho de sete cabeças pro Felipão, que vem fazendo um trabalho bonito dentro da equipe do Palmeiras, deu um up na equipe do Palmeiras. E a gente fica aí na expectativa, né, que fará o Felipão para essas duas próximas partidas aí, uma pelo Brasileirão, né, contra o Flamengo no sábado à noite, e posteriormente a partida contra o Boca Juniors, e que precisa fazer três gols para passar para a fase final, né? Porque no outro jogo o Grêmio já fez a sua parte, vencendo o River Plate, né, lá no Monumental de Nunes, né? E agora o Grêmio joga com mais tranquilidade aí. E pode acontecer de não dar aí mais dois brasileiros aí na final, né, da Libertadores.
Grêmio e Palmeiras têm todas essas possibilidades aí do Mundial aí no mais para frente. Agora, para o Palmeiras, ficou um pouquinho mais difícil. Mesmo a equipe do Palmeiras, na minha opinião, sendo superior, né, à equipe do Boca Juniors, porém, a equipe Boca Juniors vai jogar, obviamente, pelo resultado, e não é resultado de vitória, vai jogar com resultado na mão, com dois gols aí de vantagem, né, podendo até ir para pênalti. Então, Boca Juniors, que é uma equipe experiente, tem já competições aí diversas, sagrando-se campeã. Então, a gente imagina que vai ser um jogo muito difícil para a equipe do Palmeiras. Vai ter que partir para cima desde o começo do jogo. Só que o jogador tem que jogar, né? A gente viu os jogadores aí da equipe do Palmeiras que não fez a vez, né? O Dudu, que é o jogador, vamos dizer assim, diferenciado na equipe do Palmeiras na frente, não estava bem, né? Deu um chute a gol, tentou alguma outra coisinha lá, mas não foi feliz. De um Palmeiras, na minha opinião, não foi muito eficaz nas suas conclusões e infelizmente pecou na segunda etapa quando achou que o jogo já estava, como se diz, fora de casa, o empate já era uma vitória. Então eu acho que os jogadores, né, vamos dizer, subestimaram a equipe do Juniors. E Boca Juniors aproveitou o momento, né? E a substituição do técnico foi, né, foi muito feliz, né? E foi o dia do São Benedetto lá no, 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 na Bombonera, né? Na Cancha de Boca Juniors, né? No gramado lá do Boca Juniors, que venceu a equipe do Palmeiras por 2-0. Agora vamos aguardar aí o retorno, né, da próxima partida, né? A gente tem que imaginar que a equipe do Palmeiras, uma equipe forte, né, vai tentar mudar esse placar aí. Vamos torcer para uma equipe brasileira também poder vencer esse duelo aí que aconteceu na noite de ontem e não foi muito feliz a equipe Alviverde. Com relação aí ao Grêmio River Plate, né, o Grêmio sempre muito bem, o Renato Gaúcho. Podendo também variar sua equipe com grandes atletas, né, disputando também o Campeonato Brasileiro, está aí em condições aí de disputar a final da Copa Libertadores. Bem postada a equipe do Grêmio, muito forte, né, com meio de campo, todo time completo, muito bem. E a equipe ganhar do River Plate no Monumental de Núñez é a mesma coisa de ganhar do Flamengo no Maracanã. É muito difícil, né? Uma equipe muito forte, a equipe do River Plate. Eu comparo a equipe do River Plate sempre, não só o estádio como a equipe, como a equipe do São Paulo, né? É a mesma coisa, uma equipe de fora vir ganhando São Paulo no Morumbi. O Grêmio fez essa façanha, ganhar do River Plate lá na Argentina, no próprio campo do River Plate, né? Do Monumental de Núñez. Então a gente vê que as equipes estão bem equilibradas, né? Mesmo fora de casa, o time do Grêmio, que vem fazendo uma grande campanha também, ganhou aí a tranquilidade de fazer o segundo jogo aqui no Brasil, né? No Rio Grande do Sul, com mais, acredito eu, que está mais fácil para o Grêmio passar do que propriamente para o Palmeiras passar. Então pode ter aí uma final aí entre Grêmio e Boca Juniors, né? Que de repente aí os palmeirenses vão lavar a alma com uma vitória aí do Grêmio. Mas futebol é muito imprevisível e a gente já viu aí resultados diversos se modificarem durante uma partida e na semana seguinte seu contrário. Então aí boa sorte, né, para nossas duas equipes aí brasileiras que estarão jogando aí, acho que semana que vem, tanto o Grêmio quanto o Palmeiras, na competição aí da Copa Libertadores e no final de ano representar aí o Brasil aí no Mundial aí. Quem sabe, vamos torcer para que isso aconteça, né?
Palmeiras e Grêmio chegue a mais uma final aí dessa Copa Libertadores tão almejada por grandes equipes, né? E que está tendo a oportunidade agora, Palmeiras e Grêmio, para finalizar essa competição. Com relação aí o campeonato brasileiro, vai aí seguir nessa sexta-feira, né? Vai ter a partida entre São Paulo e Vitória, né? O jogo vai ser lá na Bahia, né? O Vitória vai estar muito firme, né? O Vitória está com uma equipe muito boa e vai receber o São Paulo. São Paulo que também está muito atento à sua pontuação. São Paulo caiu ali na tabela, né? Mas ainda tem chance, né? A gente ouve aí os buchichos aí dos bastidores do futebol que o São Paulo perdeu a sua grande oportunidade que tinha e acabou deixando a desejar. São Paulo e Vitória nessa sexta-feira, né? Amanhã às 19h30, né? Para a equipe do São Paulo, porque também é um time paulista e a gente torce para a equipe daqui do estado de São Paulo. Também vamos ter aí no sábado Santos e Fluminense, né? Um jogão, né? O Santos com a equipe também em ascensão, né? Os jogadores estão bem cientes da necessidade de somar mais pontos, vem buscando aí alguns resultados aí, às vezes tendo dificuldades. Mas a equipe do Santos está afinadinha agora, né? O time do Santos deu uma melhorada e vai enfrentar o Fluminense, né? O Fluminense que a gente tem aí grandes jogadores, né? E que agora também vai buscar um resultado positivo diante do Santos. Então vai ser mais uma grande partida. A gente vê aqui com bons olhos esses jogos aqui. Esses jogos, na verdade, estão sendo antecipados devido às eleições também, né? O São Paulo joga amanhã, sexta-feira, né? O Corinthians vai jogar contra o Bahia também no sábado. Então a gente fica aí nessa expectativa aí, o que fará o Timão aí com contratações só para o ano que vem, que a gente imagina, né? Imagina que está se preparando para o ano que vem. E a gente vê aí o Corinthians a 4 fechamento. Então, cuidado, Corinthians, cuidado, Timão aí. Vamos tornar aí a partida aí de futebol como se fosse uma guerra, não é nem uma batalha, como se fosse uma guerra mesmo, porque senão nós vamos chegar aí a pertinho aí do Ceará, do Paraná, e acho que é isso a torcida não quer. Um time que tem. E com as dificuldades que tem tido para vencer, né? Corinthians defende muito bem, mas não tem tido aí o ataque chamando a sua atenção, né? Emerson Sheik pela ponta direita, já veterano, né? Mesmo sendo experiente, não tem sido tão importante para mudar um placar da equipe do Corinthians. A gente vê Pedrinho também, né? Coisa, não sei se a perda do título, né? Frente ao Cruzeiro, né? O Corinthians sentiu esse peso aí, né? Principalmente diante da sua torcida. Houve aí uma queda no seu futebol. Então, a torcida está cobrando e o futebol do Corinthians está devendo. Então vamos ver se o nosso técnico aí, eu tenho visto aí nos meios de comunicação, né? Televisão, que tem feito treinos aí secretos, algumas ações secretas, para poder tentar mudar alguma coisa aí no Corinthians. Não só o Corinthians, mas o São Paulo também tem feito aí alguns treinos secretos e a gente imagina que está buscando alguma alternativa, né? Porque durante o jogo a gente não tem visto assim muitas opções por parte dessas equipes, principalmente a equipe do Corinthians, né? Que entra um jogador, sai outro, mas não resolve nada. E a gente viu hoje também a contratação do Corinthians aí, mais dois jogadores, né?
compor a equipe, mas só vão poder estrear o ano que vem. Então a gente fica aí muito esperançoso, né, de buscas aí de grandes resultados, o timão aí frente ao time baiano aí, né, nesse final de semana aí. O Santos também contra o Fluminense, São Paulo contra o Vitória. E vamos ter também o Internacional contra o Vasco, lá um jogo que também acredito que seja esse jogo amanhã, né? A gente tem visto aí a equipe do Inter muito forte, uma equipe do Inter que busca resultado até o último momento, uma equipe que joga diferente das outras equipes, ao meu ver, porque joga com muita garra, muita determinação, sem frescura, joga um futebol objetivo, né? A gente vê os jogadores aí com finalizações muito bem feitas, um espírito de equipe muito grande, um entrosamento muito bom ali, o meio de campo e ataque fazendo. E a gente tem visto jogadores até de meio de campo fazendo uns gols, né, que a gente raramente tem visto no futebol. Então, o Vasco que se cuide, né, que passou uma fase aí difícil, está tentando se recuperar, vai jogar diante de uma grande equipe, né? Mesmo jogando em casa, né? Torcida a seu favor, terá aí terá com certeza algumas grandes dificuldades para vencer a equipe do Internacional, a equipe de Porto Alegre, muito bem postada em campo ali, né? Com grandes jogadores, experiente ali, né? Que até polêmicos jogadores, né? Mas ser um grande jogo e vai dar muito trabalho para a equipe do Vasco, mesmo vencendo, jogando em casa, vencer uma partida dessa. Nós vamos pedir aí um comercial, né, diretor? E daqui a pouquinho vamos retornar para mais assuntos do futebol internacional e brasileiro. Até já! Tudo o que você precisa em um só lugar. Supermercado Casa Souza. Faça seu pedido pelo telefone 3643-1436. Gás e água. Thank you.
Olá, meus amigos, voltamos aqui para darmos continuidade ao nosso programa Vale Ver Esporte, né? Que vai ao ar aqui pela internet, pelo Facebook, todas as quintas-feiras a partir das 20 horas. Né? Nós agradecemos sempre a presença de vocês aí, que compartilhem conosco, né? nosso programa, todas as quintas-feiras. E eu quero parabenizar aqui também, né? Agradecer, na verdade, a presença aqui dos nossos amigos aqui, internautas, o Jorge Luiz Sebastião, né? Um abraço, Jorge, ao Natan, que nos acompanha sempre também, está sempre aqui dando um alô, e o meu amigo, o Bill, né? O Bill lá do Sabatinão, lá do grande amigo Bill, professor, educador físico também, que tem a sua academia ali perto do Texaco, né, Bill? Aproveitar, Bill, fazer um convite aqui para você, de que você quiser vir aqui falar um pouquinho sobre realizado aqui na cidade de Pindamonhangaba, levando aí, dando oportunidade, na verdade, para as pessoas, qualidade de vida através da atividade física. Está feito o convite aqui, se você quiser vir aqui uma quinta-feira aqui, será um prazer recebê-lo, grande amigo, sempre parceiro, né, para falar aí um pouco das suas atividades profissionais e até mesmo para falar lá do Sabatinão, né, do Sabatinão Sênior, Sabatinão lá junto com o Adilson, com o Magal, que vem fazendo lá um trabalho muito legal, vem cuidando bem lá do campo, trabalha, um pessoal muito, com muita força de vontade, né? Cuida do campo, cuida do barzinho, faz seu churrasco, agrada, tem seu uniforme maravilhoso lá. E a gente fica muito contente, porque a gente tem que bater palmas para essas pessoas que continuam ainda proporcionar para os outros, né, a oportunidade da prática da atividade física. E o Bill tem uma academia ali atrás do posto ali de gasolina, né, do Texaco, né, tem uma academia lá já há algum tempo. O Bill, que sempre trabalhou na área de esporte, foi professor lá da Secretaria de Esporte também por um período, né, teve trabalhando numa academia ali na Vila Burguese, do nosso amigo Bob, e depois montou sua academia lá, um rapaz esforçado, né, sobrinho do nosso amigo, ex-companheiro de equipe, né, Laércio Bato, a prefeito, foi vereador, depois jogamos junto muito tempo na Ferroviária. Hoje o Laércio mora em Taubaté, e o Bill, né, o Bill é sobrinho do Laércio. Então, Bill, fica aqui o meu convite, o dia que você quiser comparecer aqui para dar um oi aqui para o pessoal, falar um pouquinho aí sobre suas atividades, aquilo que você faz de bom como educador físico, né? E um pouquinho lá do Sabatinão, lá do nosso time do coração, né? Que só tem amigos, pode vir aqui, tá convidado, tá bom? Continuando aqui, falando um pouquinho de futebol, né? Teve também aí pelo mundo afora aí a Champions League, né? Que teve o PSG, né, jogou contra o Napoli e um empate, né, a equipe do PSG nada mais é a equipe do Neymar, né, o Neymar, aqueles jogadores consagrados aí na vida futebolística, né, jogadores que ganham aí milhões aí de euros, né, empatou com o Napoli. Napoli também é uma equipe muito forte. Mas a gente, quando vê um PSG jogando, a gente sempre pensa que PSG vai, vamos dizer assim, vai dar chocolate na equipe adversária. E não é isso que acontece às vezes, né? A gente tem visto aí alguns tropeços aí do PSG nessa Copa aí, nessa Liga, né, dos Campeões aí, a Champions League, né, que as pessoas gostam muito de acompanhar. E também teve aí um outro jogo, né, que é a equipe do Barça, né? O Barça venceu aí a equipe da Inter de Milão por 2-0. Não sei quem marcou os gols, tanto do PSG do Napoli quanto do Barcelona, né, que venceu a equipe do Internacional de Milão por 2-0, né, na Champions League, um campeonato que é muito visto aí pelas pessoas, né, um campeonato de grande nome, né, dentro do cenário futebolístico aí. Daí saem muitos jogadores para serem considerados os melhores do mundo, e toda aquela
continuidade que tem aí no final do ano, né, para eleger aí o melhor entre os três jogadores aí que eles gostam de fazer. É, a gente vai voltar um pouquinho aqui e falar do São Paulo, né? O São Paulo aí com uma grande equipe, tá na verdade aí no descenso na tabela, porque já 6 partidas é que ele não consegue vencer, né? Tá em sexto colocado aí na tabela aí do Campeonato Brasileiro. Então, São Paulo que se cuide, com um elenco maravilhoso aí, então tá na hora de, né, jogar. Eu tenho visto alguns jogadores também, ouvido falar também deles, que estão cansados, que estão um pouquinho, né, fora de forma e estão tá um pouco esgotado. Então, a gente imagina, né, que a vida de jogador é fácil, mas não é não, né? Tem muito treinamento, viagem e tem muita doação também parte do corpo. E às vezes o jogador mesmo, com qualidade técnica, ele não consegue administrar o seu futebol durante uma partida. Então, aí tem que haver mesmo um rodízio, né? E é que os técnicos, a parte de terapia, né, os fisiologistas das equipes aí fazem um controle para evitar lesões graves em alguns jogadores. Então, há, às vezes, um poupa jogador aí nas equipes profissionais para evitar essas lesões. E o que que a gente tem para falar aqui, né? Vou deixar aqui para falar da Sul-Americana aí para a gente encerrar, mas vamos dar um alô aqui no, na equipe do Taubaté, né? Taubaté que está aí fazendo uma campanha maravilhosa nessa Copa Paulista, agora com 8 equipes que vão jogar aí entre si, né? O Taubaté joga nesse sábado lá em Votuporanga, uma equipe também tradicional no futebol, né? Na época da intermediária, Série B, Série A2, né? O Votuporanga sempre teve uma equipe muito competitiva. E o Taubaté vai lá buscar lá, quem sabe, um empate que vai ser de grande valor, né? Na equipe do Borrão da Central, né? A equipe do Borrão da Central está buscando aí atingir aí um nível bom para galgar futuros espaços aí no futebol da primeira, né, do futebol brasileiro, né, do futebol paulista. Então a gente vê aí a equipe do Taubaté muito bem dirigida pelo Marcelo Martelotti, trabalhando com sua equipe, com seus jogadores da base, muitos da base. E a gente tem que aplaudir, né, o trabalho do Marcelo Martelotti, tem grande experiência, que já passou por grandes equipes também, para fazendo o seu trabalho aí e colocando aí o burro da central e a torcida aí esperançosa na expectativa aí de buscar aí grandes resultados, né? Então vamos torcer aí pro Taubaté no próximo sábado. Vai visitar lá vai para Votuporanga, né, jogar contra o Votuporanguense, uma equipe tradicional aí do futebol paulista, né? Grandes jogadores já revelados ali no Votuporanga. E a gente torce para a equipe do Taubaté buscar aí mais um resultado. No mínimo, um empate aí nesse sábado para a gente ficar contente e poder na próxima quinta-feira falar desse resultado aí. Torcer por uma vitória, mas se vier um empate, vai ser muito bem-vindo aí, já torcendo aí, vibrando para a equipe do Taubaté. A gente tem bastante gente. Pessoas conhecidas lá, né? O Eduardo, tá, o Mário Sutani, aquele pessoal lá, junto lá com os jogadores, ex-jogadores, Jucinho, já aplaudiu de pé jogando futebol. Então, boa sorte aí pro Burrão da Central, que continue fazendo aí essa belíssima campanha aí nessa fase aí de mata-mata, tenha bons resultados e agradar aí a torcida aqui de Taubaté e da região. E pra gente aqui não deixar de falar aqui, ontem teve o famoso VAR, né? O VAR atrapalhando algumas equipes, né? E principalmente atrapalhando a equipe do Bahia. A equipe do Bahia que jogou ontem pela quartas de final, né, contra o Atlético Paranaense, pela Sul-Americana. E o Bahia acabou perdendo por 1 a 0, um resultado que trouxe muita tristeza para a equipe do Bahia, uma vez que a equipe do Bahia, muito melhor em campo,
foi, vamos dizer, prejudicada, entre aspas, devido a essa tecnologia do VAR, né? Foram dois gols anulados nessa partida e a gente fica assim, pensando que na verdade foi um caso de interpretação do juiz, não precisava na verdade ter visto lá o VAR, né, ter conferido, porque o primeiro lance que saiu o gol da equipe do Bahia, eu vejo que foi um lance um pouquinho rápido, mas que dava para o juiz perceber que o atleta adversário baixou a cabeça também, e foi um belíssimo gol, né, que os jogadores saíram comemorando, ficaram lá vibrando, ao mesmo tempo lá alegre. O juiz foi consultar o VAR e acabou anulando a equipe, o gol da equipe do Bahia. E infelizmente, né, mais um erro talvez de interpretação por parte do árbitro. E na mesma partida, um segundo momento, o VAR também entrou em ação com o segundo gol do Bahia, que segundo os árbitros, né, chegaram à conclusão de que o jogador fez o gol em impedimento. Na verdade, tinham quatro jogadores, três jogadores em impedimento, mas quem entrou para fazer o gol estava numa posição regular. Então, a gente fica imaginando, né? Que pena que às vezes a tecnologia, ao invés de ajudar, auxiliar os técnicos e não cometer erros, acaba sendo um problema dentro do campo, né? Se fosse seguir de repente só pelo juiz, o juiz teria dado sob sua responsabilidade, né, fazer o gol, manter o gol, que naquele momento o Bahia ainda estava, o jogo ainda estava em 0-0, o que veio a depois com essa anulação, depois já de segundo anulação, né, deu um banho de água fria na equipe do Bahia, e o Bahia acabou tomando um gol que daí valeu para a equipe do Atlético Paranaense, e a equipe do Atlético saiu no final do jogo vencedora de uma partida muito polêmica, né, na noite de ontem, que infelizmente a gente não tem muito, vamos dizer, mais aquela situação de jogo. Será que foi? Será que o juiz errou? Precipitou? Né? O juiz, numa dúvida, ou às vezes é chamado a sua atenção através do juiz da comissão lá do VAR, ele comete falhas, né? E a gente fica muito chateado com isso. Mesmo o cara tendo a sua possibilidade aí de rever, ele manter um resultado, né? Ele era a dúvida. Então, infelizmente, por azar do Bahia, o VAR não foi a seu favor ontem, né? Além de prejudicá-lo, né? A equipe do Bahia acabou perdendo esse jogo aí pela Sul-Americana. Por outra partida, né, teve o Fluminense também, que vencia, né, com o gol de Gum, né, da equipe do Fluminense, o zagueirão que sempre faz um belo de um gol, né? O Gum está sempre fazendo uns gols aí de escanteio, bola alta, acabou empatando em 1-1 com o Nacional do Uruguai. Então, a equipe do Fluminense, que jogava em casa, né, acabou cedendo o empate aí para a equipe do Nacional do Uruguai, e infelizmente mais um empate, né, da equipe brasileira, e que a gente vai agora aguardar aí o cruzamento das partidas, né, dessas equipes, para ver como é que vai ficar essa semifinal aí para daqui a alguns dias, acho que eu depois das eleições. Então, pela Sul-Americana também teve aí o Bahia atropelado pelo Atlético Paranaense, e a equipe do Fluminense, que cedeu o empate, né, já no segundo tempo para o Nacional do Uruguai. Bom, gente, o que a gente tinha aqui para falar do futebol aí pela Copa Libertadores, Champions League, Campeonato Brasileiro, o Sul-Americano, são quatro grandes, né, campeonatos disputados aí aqui no Brasil, aí fora, né? Liga dos Campeões.
Era só. Nós queremos agradecer aí a presença aí do Jorge Luiz que nos acompanhou, o Natan Cortez, né, o João Bill, né, que é conhecido como Sabatinão, participou conosco aqui. Então, desejar aí a todos vocês uma boa noite, dizer que votem, vão para o voto, né, nesse domingo aí é importante. O esporte depende muito também de como as coisas andam, de bastante investimento no esporte. A gente precisa de projetos, a gente precisa de muita alimentação, muito transporte, muita condição de vida para as pessoas, porque muitos deixam trabalhar, né? Estão vindo projetos aí, a gente precisa valorizar esses projetos, né? Que o governo, tanto federal, estadual, né, coloque à disposição aí das secretarias, das prefeituras, projetos que cabem a eles buscarem recursos, principalmente recursos financeiros, para poder aí estar divulgando, falando mais sobre, fazendo mais esporte, falando mais sobre esporte e dando mais saúde, mais qualidade de vida para as pessoas. Então, gente, eu agradeço por hoje, muito obrigado, tenha uma boa noite, uma boa votação para vocês e até a próxima quinta-feira, se Deus quiser. Tchau, tchau.